Vou mostrar para vocês o único pé de manga, o quanto rendeu de galha. Essa foi a última que eu cortei. Aqui aí tem essas pequenas que tem que desgalhar. Olha aí como é que ficou. Tava aí com uns 10 metros de altura, tava esse pé de manga aí, da variedade Palmer. E olha, pessoal, o diâmetro aqui, ó. Olha aí, ó. O diâmetro aqui que eu cortei com a serra elétrica. A bateria. Olha ali o tamanho daquela galha que eu ganhei aí do meu amigo José Maria. Deus abençoe, tá aprovado, viu? Aprovado mesmo, olha aí, ó, tá vendo? E lembrando que eu serrei a cerca lá, os pedaços da cerca, que é de algaroba. A algaroba é muito mais duro do que manga. Agora eu vou mostrar para vocês o quanto de galho, ó. Tem essas aí, olha, aqui, ó, um único pé de manga. Pé pequeno, pessoal, mas com essa altura aí, ó, olha, ele vai crescendo assim, ó. Olha aí, ó. Olha só. Tá vendo, ó? Olha aí, ó. Agora eu vou levar lá para trás. Isso aí, vou pegando essas galhas, pego de uma quantidade e vou levando na mão, arrastando por aqui, ó. Tá vendo? Esse rastro aí eu vou levar, porque eu não posso deixar aqui não. O gado não tá passando, mas vai que passa. Olha só, pessoal, a grossura dessa galha, entendeu? Eu tenho aí uns 15 pés dessa manga Palmer, olha aí, ó. Mais manga Palmer. Essa daqui é mista Palmer e outra, mas esse lado é. E tá aí a Betec aí, ó, de 12 polegadas, aprovada mesmo, viu, pessoal? Tem duas baterias, a outra lá tá em casa, tá carregada. Quando descarregar essa daqui, eu vou lá e troco e ponho essa aí aqui para carregar. E é isso aí. Mas rendeu muitas galhas esse pé de manga.